recalculando a rota. Com certeza você já ouviu isso em algum lugar. E quando a gente fala dessa necessidade de retomar o caminho diante de um novo cenário, é tão interessante pensar na maneira como Deus revela sua vontade para nós. Muitas vezes, quando a gente lê a Bíblia, o famoso livro sagrado, a gente fica confuso por que essa história está sendo contada de novo. Será que nós estamos aqui substituindo uma história pela outra? Será que a primeira vez que a história foi contada tem alguma coisa equivocada, errada, que precisa ser consertada? O que é que está acontecendo? É tão interessante observar, por exemplo, os próprios evangelhos. Eles contam a mesma história e daqui a pouco tem um enfoque diferente, uma rota realinhada em algumas histórias. Vale muito observar, por exemplo, os famosos dois livros de crônicas, que quando a gente lê, parece que está lendo a história de novo, mas a gente vê que aquilo está meio que com a rota recalculada. Por que é que isso é tão importante e valioso? Em primeiro lugar, porque, na verdade, nós temos o nosso conhecimento e relacionamento com Deus, e quando chega diante de um novo cenário, é preciso integrar esse conhecimento com a nova realidade. Novos momentos históricos nos trazem um recalculamento da rota no texto bíblico. Então, quando a gente lê, por exemplo, o livro de Samuel, os dois de Samuel, os dois dos reis, e vai ler crônicas, agora nós estamos de um novo cenário, que é preciso ler a história de novo e separar aqueles aspectos fundamentais que nos ajudam a ter esperança e entender a realidade de uma maneira absolutamente mais adequada para o momento, para a nova fase da história. Agora, o que é interessante é ler alguns salmos e ler, por exemplo, o livro de Jó, que apresenta para a gente aquilo que seria o nosso entendimento primeiro e verdadeiro sobre Deus, e que Deus, ele é provedor, Deus é justo, e Deus recompensa a justiça e coloca, sob a perspectiva da sua ira e punição, a injustiça. Mas, de repente, você vê uma história como a de Jó, quando é preciso recalcular a rota e tudo mais, porque tudo parece estar acontecendo de maneira diferente. Por quê? Porque nós corremos o risco de enxergar a Deus a partir de uma perspectiva pequena e limitada da sua revelação. O nosso enfoque é muito pequeno. Quando o livro de Jó conta a história, diz: olha, é verdade que Deus é justo e que ele é provedor, mas existe uma realidade mais profunda, existe uma complexidade maior da vida, precisa haver um entendimento maior da realidade. É por isso que você precisa sempre se alimentar da palavra divina e realinhar a sua vida em função daquilo que Deus nos apresenta. Porque quando a coisa fica difícil e a gente, de fato, tem a mente travada e tudo parece que até embota, é necessário recalcular a rota. Bem-vindos a mais uma celebração da IBNU. Venha celebrar conosco o nosso Rei Jesus. Chame sua família, chame seus amigos e venha celebrar. Oh,
Nesse momento, eu gostaria de compartilhar com vocês algo que Deus tem feito de tão especial na minha vida. Na verdade, eu acredito que Deus faz coisas especiais todos os dias. Às vezes a gente só precisa ter um olhar diferenciado, entender como Deus age na nossa vida. E eu gostaria de agradecer pelas pessoas que estão à minha volta, pelas pessoas que Deus colocou na minha vida. São momentos, assim, às vezes tão únicos, mas ao mesmo tempo tão corriqueiros, que têm feito a diferença. Eu tenho descoberto, olhando no outro, olhando como um espelho, olhando para as pessoas, como Deus tem agido na vida delas. Eu vejo também o quanto Deus tem agido na minha vida, através delas ou através da minha vida nelas. Então, é tão maravilhoso saber que Deus coloca pessoas na nossa vida. Então, muito obrigado, louvo a Deus e eu gostaria que você louvasse também a Deus junto comigo. Oh,
Nesse momento da nossa celebração, nós gostaríamos de convidar você para esse momento de intercessão, de oração, pelos motivos que o Senhor tem nos dado de gratidão, bênçãos que Ele tem derramado sobre a nossa comunidade, sobre o seu povo, e certamente os motivos que também você traz no seu coração de pedido. Muitas pessoas com quem nós temos tratado, conversado, os projetos que a IBNU tem alcançado, mostram aquilo que é a realidade de saúde, realidade financeira, pessoas que têm enfrentado todo tipo de desafio. E como igreja, como comunidade, nós gostaríamos de fazer parte também da sua caminhada, da sua jornada de fé, e gostaríamos que você fizesse parte dessa comunidade, compartilhando aquilo que é o seu momento de vida, para que nós pudéssemos orar uns pelos outros. Por isso, eu convido você nesse momento a orar e pedir a Deus para que esteja presente em nossa caminhada. Senhor nosso Deus e Pai, nós pedimos ao Senhor que abençoe a IBNU, abençoe o teu povo, abençoe as pessoas que estão participando dessa celebração, aquelas sobre as quais conhecemos e sabemos os motivos de seu coração, mas também aquelas que talvez estejam trazendo agora uma batalha e uma realidade que só ela conhece. Que o Senhor tenha misericórdia da vida das pessoas que estão enfermas, pessoas que têm enfrentado todo tipo de adversidade, se sentem sozinhas nesse caminho. Pedimos que o Senhor traga essas pessoas para o nosso convívio, para o nosso conhecimento, que o Senhor nos abençoe como corpo, para que possamos compartilhar o peso, o fardo de cada um, e que o Senhor possa nos abençoar como Pai que cuida do teu povo, como Pai que tu cuida da tua criação, Pai. Pedimos que o Senhor nos abençoe como comunidade para alcançar as nações, para abençoar todos os povos, que nós tenhamos o coração de compaixão que o nosso Senhor teve por todos aqueles que via e que necessitavam do seu cuidado, do seu ensino, da sua presença. Pedimos que o Senhor nos abençoe e nos conduza nesse caminho, em nome de Jesus. Amém. É tão profundo.
A palavra de Deus é direção, é alimento, é reconfiguração da nossa caminhada na direção que deseja o Criador e Redentor. Por isso, as narrativas, as poesias, os textos da Bíblia são muito especiais quando acabam nos mostrando a realidade do passado de uma forma que ela ecoa no presente e ilumina a nossa vida na busca de direção, de compreensão da nossa realidade e preparando a nossa vida na direção do futuro. E hoje eu queria conversar com todos que estão em sintonia conosco sobre o texto de Gênesis 28, a partir do verso 10. E o título da nossa reflexão desse dia vai ser muito especial, porque é Achamos a Casa de Deus. Uau! O que quer dizer isso? Na minha experiência, na minha caminhada de vida, eu tenho visto muita gente assim em busca, digamos assim, de um lugar especial onde a pessoa acredita, assim, como é que eu vou dizer, que parece que ali tem uma espécie de portal, né? Então, eu estive em alguns lugares no Brasil e no mundo que eu vi as pessoas dizendo, não, olha, eu vou aqui porque aqui é um solo sagrado, ó, porque aqui tem uma catedral de determinado tipo, aqui tem um templo especial, e aí quando eu chego aqui até a energia é diferente. E há lugares do mundo, né, que a gente tem, por exemplo, na cidade de Jerusalém, ou mesmo em Belém, né, em Roma, para alguns até em Genebra, né, ou até mesmo lá nos lugares especiais da reforma protestante na Alemanha e de outros grupos religiosos do mundo, tem muita gente assim que diz, olha, quando eu entro num lugar desses, meio que eu achei o caminho diferenciado para esse contato assim muito além do que eu imaginava. Então, pensando sobre essa espécie de anseio, desejo do coração humano, assim, de achar, né, é quase que um portal, assim, na direção celestial, vamos ver essa história tão interessante que aconteceu com Jacó lá no livro de Gênesis. A Bíblia diz o seguinte, Jacó partiu de Berseba e foi para Arã. Chegando a determinado lugar, parou para pernoitar, porque o sol já se havia posto. Tomando uma das pedras dali, usou-a como travesseiro e deitou-se. E teve um sonho no qual viu uma escada apoiada na terra, e o seu topo alcançava os céus, e os anjos de Deus subiam e desciam por ela. Ao lado dele estava o Senhor, que lhe disse, eu sou o Senhor, o Deus de seu pai Abraão e o Deus de Isaque. Darei a você e a seus descendentes a terra na qual você está deitado. Seus descendentes serão como pó da terra e se espalharão para o oeste, para o leste, para o norte e para o sul. Todos os povos da terra serão abençoados por meio de você e da sua descendência.
Estou com você e cuidarei de você aonde quer que vá. E eu o trarei de volta a esta terra. Não o deixarei enquanto não fizer o que lhe prometi. Quando Jacó acordou do sono, disse, sem dúvida, o Senhor está neste lugar, mas eu não sabia. E ele teve medo e disse, temível é este lugar, não é outro senão a casa de Deus, esta é a porta dos céus. Na manhã seguinte, Jacó pegou a pedra que tinha usado como travesseiro, colocou-a em pé como coluna e derramou óleo sobre o seu topo. E deu o nome de Betel àquele lugar, embora a cidade anteriormente se chamasse Luz. Então Jacó fez um voto dizendo, se Deus estiver comigo, cuidar de mim nesta viagem que estou fazendo, prover-me de comida e roupa e levar-me de volta em segurança à casa de meu pai, então o Senhor será o meu Deus. E esta pedra que hoje coloquei como coluna servirá de santuário de Deus e de tudo que me deres, certamente te darei o dízimo. E assim nós lemos essa história tão extraordinária aqui em Gênesis 28. O que acontece aqui nesse texto? Olhando com detalhes para o que nós encontramos em Gênesis 28, é importante compreender o que acontece. Jacó está numa viagem longa. Ele sai de Berseba, que fica ao sul da terra de Israel, já ali junto ao começo do deserto do Negev. E ele sai de uma jornada, quase que, vamos dizer, atravessando a maior parte da terra na direção da Mesopotâmia. Ele vai para Arã. E aí a gente tem que compreender o que aconteceu no cenário e a razão de ser dessa viagem de Jacó. Quando nós lemos aí um pouco antes desse episódio, nós vamos ver a situação terrível que aconteceu na família, né? A gente que já tem acompanhado a Bíblia deve se lembrar lá da história de Jacó e Esaú. Como Esaú era o filho mais velho, o chamado filho primogênito, que tinha direito a uma, vamos dizer, herança especial da parte do pai e que deveria ser o que a gente pode chamar do herdeiro espiritual. Mas Esaú nunca se importou muito com isso, deixou isso num segundo plano. Consequentemente, Jacó acabou no momento de fragilidade de Esaú negociando. Esaú aceitou abrir mão do seu direito de primogenitura, de filho mais velho, e mais tarde Jacó, juntamente com a mãe, Rebeca, ele acaba ali enganando o pai Isaac, que não está mais enxergando direito, e ao fazer isso, ele consegue receber a bênção do pai, que nesse ambiente patriarcal tinha um valor muito diferenciado, como se fosse a invocação da bênção de Deus sobre a vida da pessoa para continuar de geração em geração. E curiosamente, o Esaú, que parecia não se importar com isso, foi atrás dessa bênção, mas chegou tarde demais e descobriu que Jacó a tinha levado. Quando isso acontece, o Esaú, que era um sujeito forte e claramente facilmente levado a uma postura mais violenta, ele prometeu matar o seu irmão. Então você veja aí o que a gente mostra aí, que aparece no texto, que é essa situação de tremenda instabilidade que está presente no caminho, na vida de Jacó. E aqui vale uma palavra para nós, porque quando a gente pensa em termos de fé, quando a gente pensa em adoração, quando a gente pensa, vamos assim dizer, no nosso caminho religioso, parece que algumas pessoas até arrumam melhor a roupa, assim, se ajustam, sentam direitinho para poder, assim, vamos dizer, entrar, na sintonia. Eu conheço pessoas que vão, assim, numa reunião religiosa, elas ficam sem jeito, sem graça, querendo saber como se comportar, E, de fato, a gente, quando é convidado ao que a gente chama de um caminho, assim, sagrado, a gente já
tenta, assim, agir da melhor maneira possível. Agora, veja que coisa curiosa e interessante. Aqui nós vemos a vida de Jacó escapando pelas mãos. Porque vamos pensar aqui juntamente. Imagina você, né, numa situação de certa tensão familiar, uma certa rivalidade, né, de irmãos, e com uma casa meio dividida, já que a Bíblia diz que a mãe gostava muito do Jacó e o pai gostava muito do Esaú, e você, assim, usando de artifícios assim, que não são exatamente os mais elogiáveis, você tem acesso a essa bênção do pai. E na hora de que você talvez imaginou que você tirou a sorte grande, agora a sua vida vai ser diferenciada, você conseguiu a bênção do pai, de repente, né, o barco vira, o pai vai morrer, e o seu irmão quer matar você. Então você imagina, né, a situação do Jacó, da cabeça dele, alguém criado ali junto à mãe, numa certa situação de conforto e de vida bastante estável, de repente tudo vai embora. Esse tipo de situação na vida mexe muito com a gente, né? A gente vive nessa condição de busca de zona de conforto, zona de segurança, né? E mexe muito com a gente, não só, né, pessoas que alcançam uma estabilidade diferenciada, como quem perde isso de uma vez. Então isso deixa a gente, muitas vezes, numa condição de... Já viu aquele negócio, né, do computador, do celular, que está querendo pegar a rede, não pega e fica só rodando, ou o GPS que não funciona? A gente fica mais ou menos assim, tentando achar a conexão. E Jacó, então, inclusive encaminhado pela mãe, ele resolve ir embora para fugir dessa situação de possível morte, para ir na casa do seu tio, né, que era chamado Labão, e aí ele vai no caminho. E olha que coisa interessante, a gente não pensa assim. Quando as coisas escapam das nossas mãos, quando aquilo que era, vamos dizer, a grande promessa de estabilidade vira uma instabilidade total, quando aquilo que você imaginava que ia ser, né, puxa, agora, vamos dizer, eu vou colocar, como se diz na linguagem popular, agora eu vou colocar o burro na sombra. Talvez o Jacó colocaria o camelo. Pois é, a gente vai ver que a coisa, como se diz na linguagem popular, deu ruim de vez. Jacó, então, vai embora. E nesses momentos, é muito comum isso. Eu quase que diariamente converso com pessoas, tenho contato que dizem, ô, Sayão, me ajude aqui. Onde é que está Deus numa hora dessa? Na hora que eu vou à falência, na hora que os meus negócios despencam, na hora de uma crise familiar intensa, na hora de uma enfermidade inesperada, na hora de uma situação até mesmo de risco. Essa é a situação de Jacó. O que é interessante é que, nesse meio de caminho, né, eu fico imaginando a cabeça do Jacó a mil por hora, pensando sobre o que vai ser da sua vida, né, agora longe da mãe, o pai morreu, lembranças do passado, esse caminho em relação ao futuro, o medo do irmão, e ele está no meio do caminho, e aí o que, que ele faz? Ele chega lá numa localidade que não é tão longe assim de Jerusalém, que está mais ou menos na área central da terra de Israel, um lugar que antigamente era chamado de Luz, conforme o texto nos apresenta, e ele pega uma pedra, né, e coloca como travesseiro para dormir. Olha que coisa interessante. A gente tem esse negócio, né, que é essa ilusão de que temos o controle e o domínio das coisas na mão. E a gente não imagina, né, que Deus está atuando e operando no momento em que as coisas parecem desencarrilhar. E muito menos a gente imagina, né, que Deus está agindo quando a gente não está ajudando. Não tem aquela conversa que o pessoal, Deus ajuda quem cedo madruga. Então essa é a nossa direção. Essa é a nossa perspectiva de que, assim, Deus está lá, vamos dizer, para dar um empurrãozinho. Mas é eu que estou estudando, eu que estou trabalhando, eu que estou obedecendo os mandamentos, sou eu que vou na igreja, sou eu que contribuo, sou eu que estou me esforçando. Esse texto, essa história, ela coloca em xeque isso. Por quê?
Porque, de repente, o inesperado, o inusitado, o inimaginável vai aparecer na história. Na hora que Jacó não tem segurança nenhuma, na hora que a sua estabilidade se foi, na hora que o seu grande prêmio que ele herdou agora parece não servir para nada, o que ele tem diante de si é somente uma ameaça de morte do irmão, e até eu fico admirado como é que o Jacó conseguiu dormir, né? Porque quando a gente está assim é que você sabe como é que é, a gente vira para um lado, vira para o outro e não vai nada, o Jacó dorme. E olha que coisa impressionante, nesse momento Jacó tem um sonho, e um sonho que vem da parte de Deus. Você não acha interessante, extraordinário, que Deus resolve agir num momento tão, assim, vamos dizer, peculiar, exatamente quando quem está desesperado foi dormir? Por que que isso é interessante? Porque, tipo, Jacó não pode fazer nada. Jacó não tem como ajudar em coisa alguma. Quando ele está nessa situação, ele teve um sonho. E que sonho é esse? É um sonho interessantíssimo. Ele sonha que há uma escada, diz o texto, que está apoiada na terra e ela subia. E o topo dessa escada chegava até os céus. E aí ele vê no sonho os anjos de Deus que estão subindo e descendo por ela. E aqui é muito curioso a gente descobrir o que está acontecendo. Que história é essa de um sonho de escada que chega no céu? Vamos nos lembrar que Jacó está indo para uma localidade chamada Arã. Arã é um lugar lá onde o avô, o vovô Abraão, estava com seu bisavô quando ele vai, de fato, para a terra de Canaã. É a região da Mesopotâmia. E essa família patriarcal, que conheceu o Deus único, não pense assim que eles são assim a fina flor da boa caminhada de fé. Não, a cabeça deles é meio confusa. Eles às vezes misturam as coisas. E lá na Mesopotâmia, os arqueólogos inclusive encontraram o famoso zigurate. O zigurate era isso mesmo, era uma espécie de pirâmide. Era uma pirâmide, mas uma pirâmide cheia de escadas. Ela era, como se diz, escalonada. E é por isso que nós temos no capítulo 11 de Gênesis a história da Torre de Babel. E aí eles imaginavam o seguinte, né, que você subindo já chegaria até o topo, pertinho de onde os deuses estavam. Então, o que que é interessante? A gente não imagina isso. Que Deus age na nossa vida. Muitas vezes, quando as nossas forças se esgotam, quando a gente dorme e não tem condição de interferir em nada, quando a gente, vamos dizer assim, tem a nossa ilusão terminada de que a nossa força não é capaz sozinha de conduzir a nossa vida, Deus vem e Deus sabe que coisa especial, Deus age dentro da histórica experiência da pessoa. Jacó, dentro da sua tradição familiar, conhecia esse negócio, né, do pessoal que fazia parte desse cenário histórico, cultural do Antigo Oriente, aí ele sonha e Deus se revela dessa maneira, estabelecendo essa ponte entre a realidade e a realidade sagrada do divino dentro das limitações que ele pode ter. Isso eu acho interessante porque eu tenho visto Deus fazer cada coisa na minha vida, muito interessante. E eu acho bonito essa criatividade divina, que cada pessoa, não dá para a gente criar assim uma experiência plastificada, que a gente diz para o sujeito, olha, você, a sua espiritualidade tem que acontecer desse jeito, porque Deus trata pessoalmente, individualmente, eu quase que a gente pode dizer até de maneira gentil e respeitosa no seu agir no coração humano. E aí quando a gente continua lendo a história e vê tudo isso, tem uma frase no verso de número 13 que chama atenção, e as traduções traduzem diferente, porque a frase hebraica ela é ambígua. Ela pode significar que no alto da escada, no topo, ou pode significar ao lado dele, né? Porque aí no caso escada e Jacó no hebraico acabam tendo uma ambiguidade. Então,
Pode ser que Deus está no alto da escada, mas mais provavelmente, o sentido mais adequado é que ao lado dele estava o Senhor que lhe disse. E aí a gente começa a ficar impressionado aqui, porque quem diria, quando Deus abre o nosso entendimento, quando Deus se permite ser revelado na sua amplitude invisível, a gente que tenha nossa instabilidade, vamos dizer, corroendo as nossas esperanças, a gente que está no momento em que a nossa força nada faz, a gente vê essa revelação divina e a gente começa a perceber que, Jacó, onde está o Deus de Abraão, de Isaac? Jacó, onde está o Deus, né, que abençoa esse negócio de primogenitura? Onde está o Deus, né, que... inclusive, nos prometeu essa terra e eu estou saindo dela para voltar no caminho da Mesopotâmia para encontrar os meus parentes lá em Arã, que fica fora da terra. Que história é essa? Olha a frase bíblica, ao lado dele estava o Senhor. Será que a gente consegue intuir, perceber, abrir o coração e compreender que Deus está absolutamente, intensamente presente nos momentos em que a gente não pode ver nada e sentir nada, e às vezes é no silêncio da noite que de alguma maneira Deus se faz presente de maneira diferenciada na nossa vida? Por isso a história ela é tocante e ela é extraordinária, porque que a gente imagina? Eu já pensei isso várias vezes na minha vida, né? Que eu pensei, caramba, nossa, eu estou enfrentando uma dificuldade tão grande. Olha, eu estou vendo problema nas famílias, nas igrejas, comigo mesmo, no nosso país, no mundo. Olha, parece que tudo está saindo fora do lugar. E eu fico imaginando, né, Jacó, quando ouve o que Deus tem a dizer, eu acho tão interessante, Deus diz, eu sou o Eterno, eu sou o Adonai, eu sou o Senhor, o Deus do seu pai Abraão, Deus de Isaac, e Deus vai dizer, darei a você e aos seus descendentes a terra na qual você está deitado. Seus descendentes serão como pó da terra, se espalharão para o oeste, para o leste, para o norte, para o sul. Todos os povos da terra serão abençoados por meio de você e da sua descendência. Você já parou para pensar como que essa frase é impactante? Porque nesse momento Jacó não tem certeza da caminhada e da diretriz da sua vida. Ele não sabe o que vai acontecer. Ele não tem qualquer perspectiva de futuro. Ele sai de casa fugido, com medo de morte matada, e vai, né, sob o conselho inseguro da sua mãe para encontrar parentes. Qual que é o cenário diante de Jacó? Nenhum. Neste momento, Deus se revela e diz, olha, Jacó, pode até parecer que esses últimos solavancos que você pegou nas lombadas da vida aí o fizeram bater a cabeça e ficar meio tonto e até enjoado na sua viagem aí, mas fique sabendo que eu continuo sendo o mesmo Deus que falou lá atrás com seu avô, falou com seu pai, e aquilo que é a minha palavra e a minha promessa não falha jamais, não irá cair por terra. Portanto, você deve saber que eu tenho um projeto muito especial que passa pela sua vida. Não sei se você já parou para pensar nisso, que os projetos extraordinários de Deus que fazem sentido para a eternidade passa pela sua vida, pela minha vida. E quando Deus fala isso para ele, ele repete aquela frase de teor missiológico extraordinária, que através de você serão abençoados todos os povos da terra e da sua descendência. Eu fico imaginando, né, alguém que não sabe nem o que vai comer no dia seguinte, né, alguém que parou para dormir no caminho porque o sol foi embora. Não tem nenhuma ideia de que o Jacó planejou e pensou, então, em tal lugar, descansarei porque o Senhor estará comigo, que nada.
Ele viu que não dá mais para continuar, porque vai ficar escuro, porque está ficando de noite, o sol não permite mais aí a caminhada, porque ele se foi, e o Jacó vai lá e faz isso, e resolve dormir, Deus se faz presente, e esse Deus que tem um projeto para a humanidade, um projeto que atravessa o tempo e o espaço, diz para Jacó, olha o detalhe aqui, ó. Estou com você, e cuidarei de você, aonde quer que vá, e eu trarei de volta a esta terra, porque essa é a loucura, não era para a gente ficar aqui, Deus não tinha prometido, e agora eu estou fugindo da terra para o lugar antigo, então será que tudo se foi? Não o deixarei enquanto não fizer o que lhe prometi. O Deus que cuida da história, o Deus que age no tempo e no espaço, é o Deus que cuida pessoal e individualmente do perdido, confuso, fragilizado e até certo ponto desesperançoso Jacó. E foi aí então, depois de tudo isso, que Jacó acordou. Você pode imaginar, né, que situação é essa, como é que é despertar desse sonho. E aí a gente vai ver algo muito curioso que começa a se desenhar nesse texto tão extraordinário. A gente fica pensando, quando a gente reflete, né, e a gente está falando aqui que achamos a casa de Deus, que negócio é esse que às vezes eu tenho visto na minha vida, pessoas falando, escuta, mas o que eu vou fazer lá na igreja? Ficar lá cantando, aquele negócio, o pessoal reclama muito, é aquele negócio de senta, levanta, né? E ficar lá parado, né? E as pessoas às vezes ficam ali com, como se diz, com aquele ciricutico, não aguentam ficar quieto no banco e mexe ali, mexe aqui. E toda a resposta comum que se dá, não, a gente vai lá para adorar o Senhor. Mas que história é essa? O que é esse negócio de adoração, né? E aí a gente pensa realmente que adoração é uma coisa meio assim que, vamos dizer, estereotipada. É um negócio que a gente, assim, cria modelos, né? Uma coisa que é complicada, assim, porque é a mesma coisa que você participar, assim, de uma peça que você não ensaiou, né? Você participar lá de uma dança que você nunca treinou, né? Você participar de um coral que você não sabe qual é a música. Então, a pessoa fica ali naquele negócio de... agora é o quê? Agora levanta, outra... Eu me lembro até de um vídeo engraçado do famoso Mr. Bean, né? Que ele entra numa igreja e ele tenta acompanhar as pessoas, ele erra tudo, ele... Então, é uma coisa complicada essa coisa, assim, da adoração, definida de um modo que ela ganha um aspecto mecânico, assim, tantas vezes desafiante. E as pessoas, às vezes, até parece que fazem, assim, quem já conhece, fazem meio que no automático, né? Aqui a gente começa a ver como, olha que coisa, a experiência da instabilidade, daquela condição que revela para a gente a nossa incapacidade de lidar com a vida, aquela circunstância que põe um ponto final das nossas pretensões ilusórias e indevidas, como isso a gente não percebe? É o caminho do agir silencioso de Deus nos convidando para um culto de verdade, nos convidando para a adoração. E é uma coisa tão interessante, porque Deus, que é o maestro dessa música silenciosa que está aqui, ele age, né, nesse sonho. E aí essa manifestação de Deus revela Deus como Deus totalmente estável, que continua agindo além da nossa percepção sensorial, que mantém a sua palavra, a sua promessa e a sua aliança. E mesmo Jacó, sendo alguém que deu, vamos dizer, tanto passo fora do caminho, que teve uma caminhada tão atribulada e desconfigurada do que a gente poderia imaginar como sendo minimamente razoável, ele recebe essa palavra divina. Aí sim, quando isso acontece, quando o desfavor da nossa inconstância, fragilidade, crise acentuada esgota nossas forças e Deus fala,
aí é possível começar a adorar. Eu acho interessante porque a gente poderia imaginar, né? Então Deus disse a Jacó, Jacó, diga aleluia, glória ao Senhor, e então eu vou te ensinar. Não é isso que acontece. Deus não estabelece nada. O que aparece ali é muito bonito ver no texto, porque surge, sabe de onde? De uma decisão espontânea do Jacó. O Jacó nunca foi no culto. Ele não sabe como se comportar. É a pessoa que chegou na igreja olhando para todo mundo para saber como é que faz. E aqui é tão espetacular, porque diante da palavra divina que invade o caos e a instabilidade de quem tem a sua vida projetada por um fio, Deus fala e abre o caminho para o culto verdadeiro. Que coisa é essa? E aí a gente vai ver, quando Jacó acordou do sonho, disse, sem dúvida, o Senhor está no lugar, neste lugar, mas eu não sabia. E a primeira experiência diante da grandiosidade de Deus é muito interessante, é transformar o nosso medo em temor. Você viu que coisa? Porque o medo, ele é, vamos dizer assim, o temor degenerado. O medo é o resultado da nossa autossuficiência, que a gente imagina que a gente tem um domínio, e quando o domínio, o controle das coisas vai embora, a gente se enche desse medo, que é essa sensação negativa que a gente não consegue mais segurar a nossa realidade diante da ameaça e do perigo. Mas quando Deus fala e invade o nosso secreto de maneira especial, a gente transforma isso numa das coisas mais significativas que está presente na verdadeira adoração, que é essa palavra bonita que aparece aqui, é temível este lugar. Não é outro senão a casa de Deus, esta é a porta dos céus. Ou seja, Deus produz um temor, um respeito, uma reverência, uma atitude de admiração profunda, com uma consciência da sua grandiosidade que chega até nos fazer tremer por dentro. E é interessante, né? Olha, eu acho muito legal, porque o texto não diz que Deus então falou, esta aqui é a minha casa. Mas Jacó ficou tão impactado que ele falou, nossa, esse aqui, esse lugar é a casa de Deus. Com certeza Deus mora aqui. E afinal de contas, aqui é a porta dos céus. E os antigos pensavam assim. Lá no ambiente da antiga Mesopotâmia, daqueles povos, eles diziam, né, aquele negócio que existe um lugar aqui, em tal que você pode ter acesso ao mundo diferenciado do divino, um portal de acesso. E o Jacó, quando tem essa experiência, ele chega a essa conclusão que a gente vai entender que não é uma conclusão definitiva. Esse lugar, inclusive, mais tarde vai ser até profanado, vai ser utilizado de uma maneira indevida, particularmente depois do reinado de Salomão, na época do Jeroboão I, e Jacó está assim encantado e cheio de temor e falando, peraí, deixa eu ver como é que eu lido. E aí o que ele vai fazer? Ele vai criar um culto. Mas como é que a gente faz isso? Eu acho interessante, porque as pessoas que pisam no quadrado repetem o que os outros estão fazendo. As pessoas que são tocadas pelo agir divino, elas são criativas. Elas querem fazer a coisa, elas não sabem. E como é que Jacó vai fazer um culto sozinho, no meio do nada? O que é que a gente pode oferecer para Deus? Olha que coisa especial, ele oferece a pedra. A pedra onde ele dormiu. Ô, culto bom esse culto da pedra. Esse aqui é diferenciado. Então Jacó pegou a pedra que tinha usado como travesseiro, colocou-a em pé como coluna. E sabe, Jacó fez a única coisa que ele tinha condições de fazer. Por quê? Conhecendo o ambiente religioso, e ele não era assim tão seguro, ele tinha lá suas dúvidas, como tanta gente que anda na igreja e está cheio de dúvida e fica quieto, fazendo de conta que adora a Deus, até que Deus o encontre no meio do caminho e invada o seu sono também. Jacó vai chegar diante de Deus e dizer,
ó Senhor, eu tenho essa coluna. E ele sabia, no mundo antigo as pessoas levantavam colunas e ofereciam a divindade. Esse era um cenário religioso comum, às vezes até de maneira estranha. Havia coluna que fazia até parte de cultos de fertilidade, umas coisas assim. E Jacó faz do jeito que é possível e ele derrama azeite no topo da coluna, e ali ele dá o nome do lugar de Betel, que quer dizer em hebraico a casa de Deus, e o texto informa que ali o lugar anteriormente era conhecido como luz. Então, o que, que a gente observa aqui? O nosso caminho confuso, quando a gente perde a diretriz e Deus vem nos visitar, para reafirmar aquilo que sempre foi a realidade a respeito dele, e Deus quer abençoar a nossa vida e através dessa vida ser caminho de bênção para os outros, Deus precisa nos ensinar a adorar. E é interessante que essa adoração abre esse caminho para essa percepção daquilo que envolve o temor do Senhor. O Deus que é adorado nessa reverência profunda do coração, mas que aparece com a criatividade e com aquilo que a gente tem na mão. Você sabe que eu já vi isso tão bonito? Eu me lembro, muitos anos atrás, eu conheci uma senhora tão simples, tão pobre, nesse interiorzão do Brasil. E uma coisa que eu vi na adolescência e nunca me esqueci é que ela trabalhava com coco de babaçu. E ela fazia questão, vendia ali babaçu, e ela fazia questão de ofertar o que ela tinha para a obra de Deus com aquilo. E ela dizia assim, ó, meus irmãos, as bênçãos de Deus vêm dos pés de pau que ele criou por aí. Você percebe o que é uma adoração de verdade? O que é uma pessoa simples que só tem aquilo para apresentar? Eu já vi isso, e é tão emocionante em toda a minha vida. Quantas pessoas, do jeito que sabe, com aquilo que pode oferecer, com um coração desse tamanho, na sua gratidão a Deus, mostrando uma genuinidade que cala todo esse ambiente plastificado, tudo isso que é criado como uma espécie de cenário artificial que ultrapassa longe da adoração. E aqui Jacó faz isso, e é interessante porque a gente esperaria, Deus falou, Jacó, não, peraí, esse negócio de levantar a coluna não é bem assim não, deixa eu te explicar, deixa eu te dar uma aula de teologia aqui, ó, esse negócio, como assim Betel é a casa de Deus? Olha, eu falei que ia abençoar lá na região de Jerusalém, desde quando eu disse que Betel é casa de Deus? Mas essa experiência profunda de Jacó vai marcar a sua relação diferenciada com Deus. E aí, o que acontece? Na sequência do texto, vem o próximo passo que envolve essa relação extraordinária com adoração, com esse Betel, com essa casa de Deus. Primeiro a gente teme, depois a gente é criativo em apresentar algo a Deus, depois a gente quer fazer o quê? Doar. Olha que legal! Olha o que ele faz. Jacó, então, pegou, né, a pedra e depois, no verso 20, ele fez um voto dizendo, se Deus estiver comigo, cuidar de mim nesta viagem, na viagem que eu estou fazendo, prover-me de comida e roupa e levar-me de volta em segurança à casa de meu pai, então o Senhor será o meu Deus. E esta pedra que hoje coloquei como coluna servirá de santuário de Deus, e de tudo o que me deres, certamente darei o dízimo. É simplesmente extraordinário o que a gente vê aqui. Por quê? Quando Deus nos visita, esses elementos tomam conta da nossa vida. E o próximo passo é aquilo que envolve uma devolutiva em relação a Deus. Veja, a adoração, ela não surge de uma realidade em que a pessoa tem medo de Deus, então ela vai fazer, porque senão Deus vai pegar ela na esquina daqui a pouco. Ela surge como verdadeira adoração dessa experiência diferenciada. E aqui Jacó faz um voto.
E essa realidade dos votos eram comuns no mundo antigo. E o pessoal fazia isso mesmo, havia rituais, havia uma espécie de promessa. Só que tem uma coisa complicada aqui. Geralmente, quando se fazia um voto desse, a pessoa, vamos dizer, tinha que cumprir esse voto. Muitas vezes se trazia uma oferta especial, às vezes fazia um sacrifício. E se fazia isso indo a um altar reconhecido, esse era mais ou menos o caminho, né, que a gente vai encontrar na trajetória da realidade religiosa do mundo antigo. E aqui não há detalhes de como isso acontece, mas Jacó tem toda a disposição, e ele vai dizer a frase muito interessante que aparece aqui: o Senhor será o meu Deus. Mas se você prestou atenção, Jacó que faz voto, Jacó que inclusive promete dar o dízimo, né? Isso que a gente vai ver com certos outros detalhes na lei, mas já aparece anteriormente, apareceu em Gênesis, aparece aqui, que é essa realidade de entregar 10% para Deus daquilo que envolve a bênção de Deus na nossa vida, aquilo que fazia sentido no ambiente religioso desde os tempos antigos. A gente olha para a realidade aqui e a gente vê algo curioso e absolutamente diferenciado. Um dos maiores problemas que a gente encontra quando a gente pensa em adoração está ligado à necessidade da performance, que nos leva a criar um ambiente artificial em qualquer cenário religioso, porque você como que tem que representar um papel. Mas aqui você viu que coisa interessante? Mesmo depois de tudo, o Jacó diz assim: Deus, é o seguinte, você vai me desculpar, mas eu sou tão frágil. Eu não sei, será que o Senhor vai me abençoar mesmo? Então, ele coloca todo o seu temor para fora. Ele abre o coração numa sinceridade paralela do salmista. E ele diz aqui, ó: Senhor, se o Senhor tiver, se Deus estiver comigo, se Ele cuidar de mim nessa viagem que eu estou aqui, nesse sufoco fazendo, se Ele me der comida e roupa e me levar de volta em segurança à casa do meu pai, então Ele será o meu Deus. E a Bíblia diz que Deus não repreende, Deus não recrimina por esse coração vacilante que você e eu possuímos. Deus recebe esse culto de Jacó, que pode ser muito mal feito. Não tem música boa, não tem aquela pregação maravilhosa, não foi bem organizado, mas é verdade. Vem do fundo do coração: Deus, eu antes sabia que eu estava garantido. Agora que tudo rodou, eu estou com tanta instabilidade. Olha, eu não sei direito. O pessoal aí, cada um fala do seu Deus. O pessoal da minha tradição tinha umas coisas lá. Você vai ver até que o tio Labão está numa outra pegada religiosa. Então, se o Senhor me ajudar, por favor, o Senhor será o meu Deus. E aí ele abre o seu coração e ele vai encerrar essa jornada tão particular e tão diferenciada que aparece no texto, e a Bíblia fecha dizendo que ele se compromete, mediante a bênção de Deus, numa adoração imperfeita, muito frágil ainda, que ele vai entregar a Deus tudo o que lhe é devido. E Jacó vai passar por umas experiências difíceis. Deus não vai livrar a cara dele, ele vai passar por tantas dificuldades ainda na sua experiência com Labão, mas lá no capítulo 35 ele volta a Betel. E a gente vai ver que esse Deus de Betel, esse Deus que chega na nossa cama de noite, esse Deus que nos visita quando a nossa ilusão se foi, esse Deus que sabe que você não sabe adorar coisa nenhuma, como eu também não, esse Deus devagarzinho nos ensina o que é temer, nos ensina o que é agradecer de coração como uma criança que pega a pedra, levanta, derrama azeite, faz o que dá ali na hora. E o Deus que ouve a nossa oração cheia de temor diante da instabilidade para abençoar a nossa vida. E aí, no final, a gente descobre onde fica a casa de Deus. Por incrível que pareça, ela não fixa residência em Betel. A casa de Deus está na vida de Jacó.
Eu estarei com você. Eu nunca vou deixar você. Eu cuidarei de você. A presença de Deus, que pode ser até celebrada num lugar específico, ela é plena, extraordinária, presente, quer seja no sono da noite, nas adversidades da vida, nas coisas que a gente enfrenta, quando o abraço cuidadoso, extraordinário, abençoador, no meio dos momentos mais difíceis, se estabelece ao lado dele, ao lado de você, ao meu lado. E aí que a gente adora de verdade. Deus abençoe a sua vida. Deus abençoe o seu coração. Amém. Campanha IBNU, Espaço Sagrado. Mas o que é o sagrado, o que é o espaço? O nosso espaço IBNU quer se tornar um espaço caprichado e ampliado para abençoar o que é mais sagrado, que são as pessoas que Deus ama. E por isso nós estamos numa campanha com o objetivo de termos um total de R$500 mil para ampliar e para tornar o nosso espaço um lugar de bênção para as pessoas que nos visitam, os projetos que nós acolhemos, os nossos filhos, as crianças, os adolescentes, os jovens, para que toda aquela área que nós usamos toda semana para ampliar o reino de Deus se torne um canal de bênção maior. Então, participe conosco, envie a sua oferta, a sua contribuição, o seu investimento no reino de Deus, nesse espaço sagrado, espaço ampliado e caprichado para aquilo que é mais sagrado. A IBNU sempre separa nas suas celebrações um momento para nós relembrarmos o quanto temos sido abençoados por Deus. Porque muitas vezes nas nossas atividades, no nosso dia a dia, a gente acaba esquecendo ou não vendo como a mão de Deus tem nos sustentado e tem conduzido a nossa vida. E nós, como comunidade de fé, como uma igreja que cremos no amor de Deus derramado em nosso favor através de Cristo Jesus, podemos perceber o quanto Deus tem sido bondoso para conosco. E essa bondade nos faz querer transbordar também em amor na direção das outras pessoas. Por isso a IBNU, nos últimos anos, tem atuado firmemente em ações de apoio humanitário, em ações de evangelização, em ações de mostrar esse amor para as pessoas que se achegam até nós e também em lugares remotos, em lugares distantes. Nós temos projetos que são apoiados aqui na região de São Paulo, na cidade de São Paulo, em alguns lugares também do nosso estado. Temos projetos apoiados no Nordeste, em outras regiões do Brasil. Tivemos um apoio muito grande nessas últimas catástrofes de enchentes que tivemos aqui no nosso país. Apoiamos também países vizinhos, apoiamos países até longínquos, lá no Sudeste Asiático, no Oriente Médio, no Leste Europeu, na África, também em alguns outros lugares aqui da América. Tudo isso para que o Evangelho da salvação de Cristo Jesus chegue ao maior número de pessoas possível. E nós convidamos você a participar conosco desse projeto, dessa ação de levar o amor de Deus a todas as pessoas. Pense na sua vida, as suas dificuldades, as suas lutas, as incertezas e os medos que talvez você carregue. E veja, tente perceber como Deus tem sustentado a sua vida nos momentos de maior dificuldade. Eu tenho certeza que se você contar as bênçãos, você ficará surpreso do tanto que Deus tem feito na sua vida. Convido você agora a orar comigo e também a colocar isso diante do Senhor, que Ele possa te mostrar
o quanto ele te ama e o quanto ele tem cuidado de você, e que também através do amor que ele derramou sobre você, você possa transbordar em amor para alcançar outras pessoas. Vamos orar nesse momento. Pai, queremos te agradecer porque a tua mão de poder tem cuidado de nós e muitas vezes nós nem percebemos, nós nem prestamos atenção. E nesse momento queremos relembrar quantas vezes o Senhor nos sustentou, nos guiou pela mão, nos carregou. E agora queremos também, através desse amor, distribuir amor para as pessoas que precisam ser alcançadas pela tua graça, pelo teu evangelho. Por isso, Senhor, te pedimos que o Senhor derrame sabedoria sobre as nossas vidas, sobre as nossas mentes, sobre os recursos que nós temos recebido da tua mão. Que o teu poder, que a tua graça, que a tua misericórdia continuem atuando nas nossas vidas, para que através daquilo que nós recebemos, tanto mentalmente, espiritualmente, fisicamente, nós possamos agora distribuir, para que as pessoas também possam receber do teu amor e da tua graça. Senhor, abençoa as nossas finanças, abençoa o uso dos nossos recursos, que o Senhor derrame sabedoria na que nós possamos aplicar esses recursos, exercendo uma tarefa, uma função de servos fiéis, de pessoas que não agem com leviandade, mas na verdade estão atentos à tua mão, atentos à indicação do teu Santo Espírito e buscando abençoar o maior número de pessoas possível com aquilo que o Senhor tem dado a nós. Por isso, Senhor, te pedimos também que essa comunidade de fé, essa igreja, ela continue sendo um canal de bênção na vida das pessoas que se achegam até ela. E através dos recursos que esses irmãos têm depositado aqui, muitas pessoas possam ouvir do teu evangelho, ouvir da tua graça e se render a ti, ó Pai, como o único Senhor e Salvador da vida delas. Por isso, dedicamos a ti esse momento, agradecidos por todas as bênçãos que o Senhor tem derramado no nome do teu Filho amado Jesus. Amém e amém. O Ministério de Casais e Famílias aqui da IBNU quer convidar você que é casado, ou talvez até se você está aí nesse processo de casar, a fazer o curso Aliança. É um curso muito especial de fortalecimento das famílias aqui da IBNU. É um curso em 10 encontros. Ele vai ter as inscrições a partir do dia 4 de agosto até o dia 18 de agosto. Então você tem esse gap especial para fazer a inscrição. E o curso custa R$ 85. Entre em contato com qualquer pessoa do Ministério de Casais. E a nossa celebração acabou. E eu tenho certeza que você foi muito abençoado. Eu quero te convidar agora para você pegar esse vídeo aqui, compartilhar para as pessoas que você conhece. Tenho certeza que elas também serão muito abençoadas, muito edificadas. Não deixe de visitar as nossas redes sociais aí, o Instagram, se inscrever nesse canal aqui do YouTube. Que Deus abençoe sua vida e espero ver você aqui no domingo que vem. Aquele abraço!